Oiê, será que deu certo? Ai, meu Deus. Olá. Oh, poxa. Oi, meus amores. Deu certo. É muita parafernália aqui para fazer esse negócio funcionar. Vocês não fazem ideia. E eu já sou meio confusa, né? Daí vocês podem imaginar o que acontece com o ser humano quando tem muitos botões. Quando tem muitos botões. Isso, vocês me ouvem? Todos me ouvem? Olha, até Ricardo apareceu por aqui, meu querido Rosane, Luísa, Clê. Gente, quanta gente linda. Ó, Letícia, Gerson, Sandra. Gratidão, meus amores, Elis, minha princesa. Nossa, muito bom. Vamos chegando. Deixa eu compartilhar esse link, por favor, pessoal. Com o pessoal de casa, e eu vou colocar aqui, salvar. Oi, filha. Ah, que belezinha. Meu pai também. Muito bom. Gente, deixa eu contar uma coisa para vocês. Pronto, tudo funcionando. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Muita coisa, muita coisa. Gente, eu estou muito emocionada de estar com o professor Wallace aqui. E eu estou muito feliz que vocês vieram nos prestigiar. É, vou ligar o Insta também aqui e chamando o pessoal. Deixa eu contar uma coisa para vocês, muito séria. É, não é muito fácil essa coisa de trazer professor Wallace, né? Aí, oi, meus amores, pessoal do Insta, onde estão vocês? Oiê, e aí, pessoal? Olá, olá, pronto, que delícia, que bom que vocês vieram também. Meus amores, o que aconteceu foi o seguinte, daí combinamos, não, tá bom, Nanda, vou lá, vou fazer uma live no seu canal. E aí o professor perguntou, falou assim, vamos falar sobre o quê? E aí eu comecei, eu acho que eu fiz um áudio para ele de 5 minutos falando o que que eu queria falar. Aí ele me mandou um áudio assim de meio segundo, falou assim, tá, Nanda, agora você tem que decidir o que que você quer. Porque eu acho que eu falei assim, eu quero falar de tudo, de todos os assuntos do mundo, porque esse homem tem conteúdo que não acaba mais, é gostoso demais. Ouvi professor Wallace. Então, meus amores, aproveitem, porque vamos falar de relacionamento, de curar os nossos relacionamentos. E eu espero que seja bacana para o coração de vocês, tá bom? Aproveitem. É, não desliguem o celular. Antigamente a gente falava, ah, desliga o celular, né? Fica para ficar focado aqui. Não desliga o celular, não, fica com ele na mão aí. E vamos aproveitar esta noite. Quero chamar agora com vocês, meu querido professor Wallace, para falar um pouquinho para a gente. Onde está você, professor? Oiê! Deixa eu entrar aqui também no, no, eu vou solicitar aí no, Isso. acabei de fazer o pedido aí para você. Eu estou ouvindo, eu acho que está ligado alguma coisa no seu computador, porque eu estou te ouvindo. Está dando eco. Tá me ouvindo agora? Estou te ouvindo. Espera aí, eu posso botar também. Deixa eu colocar o microfone de ouvido no Instagram, porque não fica com dois sons. Deixa eu ver se fica. Oi? Vê aí se tá. Você tá me ouvindo no Instagram?
Tô te ouvindo. Vocês do Instagram estão escutando? Tá me ouvindo? Porque aí eu fico com. Eu silencio a voz do Instagram, tá ok? Tá ok. Perfeito. E tá me ouvindo bem aí no Zoom também, né? Também. Pessoal do YouTube estão todos ouvindo, certo? No YouTube, né? No YouTube, legal. Depois eu quero aprender isso aí, essa ferramenta aí, deve ser bacana, né? Ah, é Usar o muito Zoom. bom, porque aí a gente pega, tem muita gente que me segue que também não tá no Insta, então a gente junta todo mundo. Eu vou ter que pegar. Peraí, minha gente, fiquem aí. Eu vou ter que pegar também um fone de ouvido aqui para dar certo os dois juntos. Pronto. Assim é legal. Vamos lá, pessoal. Professor, como é que a gente começa essa história de curar o coração? Ai, ai, bom, é importante primeiro a gente conhecer mais sobre o coração, né? Saber como o coração é um órgão extraordinário. Hoje a ciência vem trazendo como o coração como nosso órgão mais importante, né? Então, a importância de a gente reconhecer a inteligência, né, que existe lá no nosso coração. Então, nosso coração tem também um pequeno cérebro, foi descoberto por um cientista canadense, né? Nós temos 40 mil neurônios, né, no coração. E o mais interessante, Ana, é que o coração, ele se comunica, esse minicérebro do coração, ele se comunica o tempo todo com o nosso cérebro aqui, principalmente o cérebro emocional, né? E 90% da informação trocada é enviada pelo coração para o cérebro, né? Então, a gente trazer o coração para condições favoráveis, né? Quando é que a gente traz o coração para condições favoráveis? Quando a gente está num estado de plenitude, quando a gente está num estado de tranquilidade, né? Vivendo a vida com confiança, né? Sem ansiedade, né? Ou seja, vivendo no presente. Então, nós criamos um estado assim que é muito favorável, chamado de estado de coerência cardíaca, né? E nesse estado, a nossa intuição aflora, né? Porque nós temos, é como se nós vivêssemos o tempo todo em vários níveis de percepção da realidade, né? Quando o nosso cérebro opera muito de maneira muito acelerada, nós nos distanciamos desse estado de mais tranquilidade, né? De mais aquietação, né? E aí nós tendemos a reagir. As decisões são tomadas mais pelo nosso cérebro racional, ou seja, baseado nas experiências, né, passadas, e é muito mais comum a gente estar focado, priorizando as experiências negativas e muitas vezes em estado de estresse, né? Então, quando nós conseguimos trazer o coração para esse campo de um, né, de digamos, viver com tranquilidade, ou seja, com mais confiança, no estado de presença, confiando, né, no universo, confiando nas nossas próprias aptidões, né, confiando que as experiências que nós vivemos são experiências boas, né, mesmo quando elas aparecem disfarçadas de grandes desafios, né. Então, quando a gente traz, nós nos colocamos nesse patamar de autoconfiança, então isso cria uma situação muito favorável para o coração. E aí ele começa a dar as cartas ali, né? Ele passa a comandar esse cérebro emocional, ele comanda lá as reações químicas, são mais de 1.200 reações químicas. Quando eu estudei, fiquei muito impressionado. Mais de 1.200 reações químicas no interior das nossas células são comandadas pelo coração, olha só. Né? Então você vai poder ativar o teu sistema imune, né? A tua intuição, né, vai ficar muito mais aguçada. Então você vai tomar decisões mais conectado, digamos assim, com a tua parte sábia, entendeu? Então você cria, né? Cuidar do coração é assim, é um cuidado supremo com nós mesmos, assim, para que a gente tome decisões mais com esse foco na vibração, porque nesse contexto também nós estamos com vibrações mais altas, né? Quanticamente falando, nós somos mais possibilidades, ou seja, nós nos abrimos para mais possibilidades, né? Ou seja, respondemos menos automaticamente e aumenta a nossa capacidade também de discernimento, né? Porque aí a gente age de maneira mais afetuosa, mais amorosa, entendeu?
mais harmônica, né? Enfim, então o coração, cuidar do coração é cuidar da qualidade da nossa vida, né? Da nossa vibração, da nossa capacidade de tomar decisões de maneira mais conscientes, né? Mais empoderadas também, né? É lindo assim, né? No coração. Eu tive em 2016, eu tive na Riviera Maya, fazendo uma imersão com os cientistas do Instituto HeartMath da Califórnia, né? Então, muito impressionado. Já vim estudando isso, né? Praticando, mas assim, é lindo você perceber como um órgão é assim, ele é tão poderoso, né? E que ele não é só uma maquininha de bombear sangue e levar nutrientes para o corpo. Ele também faz isso, mas ele tem funções Isso é assim, só uma extraordinárias. função. Essa é apenas uma das funções. Ele é muito, é um órgão Como é muito que a sábio. gente começa a cuidar desse coração com mais eficiência? Pois é, né? Cuidando de nós mesmos, né? A grande questão é que o exercício do cuidado não faz parte da nossa cultura, né? Então a gente está buscando sempre fora, cuidado fora, né? Mas assim, a grande questão é a gente olhar para o nosso corpo, né? Eu tenho trazido muito para as pessoas hoje essa visão sistêmica de olhar para o nosso corpo como uma comunidade, né? Então nós somos uma comunidade de seres inteligentes, células e bactérias principalmente, né? E aí nós precisamos entender todo esse funcionamento, né? Porque são esses seres, são esses seres que nos dão mais vitalidade, né? Que coordenam a nossa energia. É ali dentro das células que são produzidas as proteínas, né? Que vão fazer os nossos ossos, a nossa pele, o nosso cabelo, os nossos olhos, enfim, tudo, né? Tudo é feito de proteína no nosso corpo, né? Então, exercitar esse autocuidado, né? E por outro lado, as bactérias, elas são seres assim de uma inteligência extraordinária, né? Que elas coordenam inúmeras funções vitais no nosso corpo, desde a digestão, que começa pela boca, da respiração. Então todo lugar do nosso corpo tem bactéria, né? Então é uma coisa impressionante. Então a gente se conectar com esses seres, honrando, né, a nossa origem microbiana, cuidando, né, eu digo para as pessoas assim, olha, quando se acordar, coisa, dê um bom dia para suas células, manda um WhatsApp para as células e para as bactérias, né? Manda lá, ó, Esse é um come alguma exercício bom, hein, minha coisa. gente? Manda um WhatsApp, come alguma coisa viva, né, com fibra, para você nutrir essas queridas, porque elas são elas que cuidam da gente, né? Então, entender que nós somos essa complexidade, né? E aí esse exercício do cuidado consigo, ele vai influenciar em todas as nossas funções, né? Vai funcionar, vai influenciar como o nosso cérebro está operando, né? Como nós também gerenciamos melhor as nossas emoções, porque as emoções nada mais são do que frutos das nossas experiências, né? Então, toda experiência vivida, seja boa ou seja ruim, nós tendemos a significar, a trazer um significado para essa experiência, né? E aí esse significado, ele é traduzido pelo corpo através de uma química, é uma química corporal, né? E aí está alguma pessoa está falando que sua voz está com eco, não sei A se minha? aqui no Instagram alguém comentou ali dizendo que sua voz está com eco. Eu não sei se está captando Pode do ser. outro. Então, essa questão das emoções, né? Depois que o Goleman trouxe a questão da inteligência emocional, né? É que a gente vem percebendo essa importância. Ou seja, nós temos inteligências múltiplas, e uma das mais nas importâncias de inteligência é exatamente essa de lidar, né, com a química corporal que está associada às experiências, que está associada às emoções, né? Então, nós guardamos essas emoções, elas são liberadas quimicamente a partir do significado que nós atribuímos a alguma experiência, e elas se alojam lá, tanto no cérebro, através de neurotransmissores, como as chamadas moléculas da emoção, que se comunicam com as células. Então, elas desempenham um papel vital no nosso corpo, né? E
compreender como elas operam, né? Pode nos trazer um grau de liberdade e de criatividade muito grande na nossa vida, ou de aprisionamento, né? Porque nós também nos viciamos nas emoções. Então, você vai ver pessoas literalmente viciadas. Às vezes, tem pessoas viciadas em ficarem doentes. Você vê viciadas em serem pessimistas, em viciadas em pensarem, né, ou seja, em viver num estado de escassez ou de preocupação ou de negatividade, entendeu? Então, compreender que essas emoções elas estão associadas, né, a estados, a níveis de percepção é muito fundamental, né? E aí, o coração, qual é o papel do coração nesse processo? É porque ele é um amplificador dessas emoções, do sinal, né? Do sinal, ele que amplifica o sinal. Entendeu? Então, quando a gente traz o coração para um território mais favorável, né, ele vai também exatamente modelando esse processo, né? Ele pode ser um amplificador negativo, mas ele pode ser um amplificador positivo também, né? Então, ele termina sendo um amplificador no sinal e ele tem um campo magnético gigantesco, né? Então, são 5 mil vezes maior do que o campo magnético do cérebro. Então, nosso corpo ele se expande além de nós, são mais ou menos uns 3 metros, né, que é esse campo magnético do coração e o campo também elétrico do coração. Ele é 100 vezes maior do que o do cérebro e o magnético é 5 mil vezes maior. Então, nós temos, né, aparentemente, nosso corpo se encerra no aspecto físico, mas ele se expande além de nós. Por isso que você pode chegar num ambiente e se sentir bem ou se sentir mal, às vezes sem nem falar com as pessoas, você sente a energia do ambiente, você sente o clima, né? Que é exatamente esses campos que nós nos emaranhamos neles, né? Exato. Você chega num lugar e diz, poxa, que lugar maravilhoso, as pessoas ali, você sente a energia das pessoas, você sente o campo, é esse campo que está ali. Você pode também chegar num lugar e se sentir mal ali, né? Você chega ali, poxa, tá meio carregada, que estou incomodado, não me sinto bem de ficar aqui. É exatamente esse campo que está sendo expandido, ou seja, essas emoções muitas vezes aflitivas, né? A pessoa está vivendo interiormente. É algo, né, digamos, que está provocando às vezes uma profunda desarmonia, mas isso ela expressa sem palavras isso, né? Ou seja, o campo denuncia, né? O campo denuncia. E aí, como também você pode estar num ambiente extremamente favorável, você diz, poxa, que gostoso, não dá nem vontade de sair daqui. É. Você se sente bem ali, né? Você está ali num lugar com pessoas positivas, pessoas empreendedoras, pessoa para cima, né? Pessoas gentis, generosas, enfim. Então, isso tudo tem a ver com esse campo, né, que digamos assim, impulsionado pelo coração. E é assim que a gente começa a curar os nossos relacionamentos? Pois é, Amanda. Aí os relacionamentos é exatamente a grande questão, né, da vida, porque a vida é feita de relacionamentos, né? Nós somos seres relacionais, né? Nós saímos do útero da mãe, então tem a relação com a mãe durante 9 meses ali, se você tiver um parto, normal, né, 9 meses aproximadamente, então você já tem um relacionamento ali com o universo feminino e masculino também, porque a mãe está dentro do contexto familiar, né, se ela está convivendo lá com o pai, enfim, tá no contexto da vida dela, ela está traduzindo quimicamente, né, você já cria uma relação, a mãe cria uma relação química com o filho que vai desencadeando os processos epigenéticos, né, que são os padrões genéticos dominantes que a criança vai manifestar em função do ambiente dominante que os pais vivem, né? Então nós já temos essa primeira relação. Então, se a criança nasce, ela vai ali para o peito da mãe, né? Então ela já é uma relação de afeto, de toque, né? E já muda, né? Ali ela estava no útero, você está só recebendo, né? Ela está ali no escurinho, aquela coisa. Depois você começa, você vai ter que agir, vai ter que se movimentar, você vai ter que berrar, às vezes, para a mãe, estou com fome, então começa a chorar, né? A criança, ela começa a denunciar, ela começa a se expressar, né? E aí você é uma outra relação, então vão tendo as relações com a mãe, com o pai, enfim. Então, e aí vem as relações, elas vão ganhando um grau de complexidade também, né? Porque aí você vai crescendo.
E aí você vai modelando ali os seus pais, aquela coisa toda, né? Através dos chamados processos neurônios espelho, você vai imitando os pais, né? E vai, digamos assim, aprendendo a partir de um processo de modelagem, né? E é dessa forma que a gente vai para o mundo, né? Nós vamos para o mundo muito modelando os nossos pais. Muitas vezes nós vamos para os relacionamentos, às vezes tem relacionamento que as pessoas estão procurando, o pai ou a mãe, no marido, na esposa, né? Então, principalmente quando há alguma lacuna afetiva, é muito comum as pessoas irem para o relacionamento, você buscando um pai ou uma mãe, né? Então, aí você, a coisa de relacionar-se, aí você ganha complexidade, porque quando você une-se com alguém, você está unindo não é só com a pessoa, você está unido com toda a sua ancestralidade. Então, não tem como você casar com alguém, não, vou me casar com alguém, não, agora é só com você, não quero saber da sua família, não quero saber do seu pai, de sua mãe. Não é possível, sinto muito, mas não funciona. É o pacote, né? Não tem jeito. É um pacote completo, entendeu? E quanto mais você honrar essa história e quanto mais você aceitar o pacote, mais fácil a relação dá certo, Mas como é entendeu? que é esse aceitar o pacote, parar de Aceitar não é brigar com a vida? aceitar resignadamente, né? Aceitar é você dizer, olha, essa é a experiência que a vida está me proporcionando. Eu escolhi viver essa experiência. É porque todo o processo de rejeição, de exclusão, ele vai gerar o Bert Hellinger traz muito claramente isso. Então, excluir qualquer processo de exclusão, de rejeição, de resistência, é como se você estivesse fortalecendo aquele padrão, entendeu? Então, a melhor coisa é o Bert Hellinger fala de você tomar, por exemplo, tomar os pais, né? Tomar os pais é assim, é a gente dizer, eu não quero mudar vocês, vocês são assim e faz parte da vida, né? Ou seja, não vale a pena querer mudar os nossos pais, entendeu? Porque é algo inútil, é uma perda de tempo. Eles são daquele jeito, eles têm a história deles, né? Então, tomar também nas relações tem essa coisa de você, não, eu aceito você como você é. Agora, claro que isso não é uma forma resignada. Por exemplo, uma relação a dois é importante que se crie contratos de relacionamento, que deixe claras as expectativas, entendeu? Ou seja, que busque o conhecimento, né? Uma coisa que eu recomendo muito, Ananda, para os casais é fazer, por exemplo, um trabalho de sinastria. Eu não sei se você conhece o trabalho de Não, não sinastria. conheço. Trabalho astrológico, você busca um astrólogo, uma pessoa da sua confiança, e ele vai olhar para o mapa astral seu e do seu companheiro, e ele vai fazer um cruzamento, tá? Então, naquele cruzamento, você vai perceber onde estão as potencialidades do relacionamento e onde estão os desafios, porque todo relacionamento na vida sem desafio não tem graça, entendeu? Desafios são um tempero. Então, agora, se você tem consciência dos desafios e das potencialidades, então a grande questão é: vamos fortalecer as potencialidades e vamos ficar atento para os desafios. Quando ele aparecer, você pode olhar e dizer: opa, é aquele padrão que está aparecendo, vamos olhar para isso, né? Então, isso tem trabalhos também com numerologia, isso é bem interessante. Você pode fazer uma sinastria numerológica também. Então, isso ajuda. Na Índia, no Tibete, isso é comum. Quando a criança nasce na cultura hindu, você faz logo o mapa astral. Então, o pai sabe, ele tem uma ideia do ponto de vista astrológico, das potencialidades e os desafios daquela criança. Então, isso também ajuda na condução da educação. E a mesma coisa no casamento. Quando você casa, você faz uma sinastria, é exatamente para você olhar, né, dentro do contexto que cada um nasceu, a gente nasce dentro de um contexto energético, vibracional, né, onde tem ali as nossas potencialidades e os desafios, que são exatamente as experiências que nós precisamos viver para evoluir. Desafio é uma coisa muito boa, assim, quando a gente olha pelo lado evolutivo, porque faz parte, é o tempero da vida. Uma vida sem desafio não fica sem graça, fica sem tempero. A grande questão é como a gente aprender com desafios, né? Porque quando a gente aprende, e quando um casal, por exemplo, ele se fortalece, ele identifica os desafios e ele aprende a superá-los, então isso fortalece muito a relação, entendeu? Porque às vezes
O que é que acontece? Você tem diferenças culturais das pessoas, as pessoas são culturalmente, às vezes, de origem cultural diferente, de origens religiosas diferentes. Então, por exemplo, você está morando nos Estados Unidos, né? Então, eu estive agora numa turnê, mais de 40 dias nos Estados Unidos, estive esse ano na Europa também, né? Então, eu tenho lidado muito assim, com a comunidade brasileira, né, fora. E, às vezes, eu vejo pessoas com dificuldades, porque a dificuldade cultural, a pessoa... tem que entender que a pessoa é de outra nação, né? Se você casa com uma pessoa de outra nação, é outra cultura. Então, você tem que estar aberto para isso, entendeu? Porque se você casa com uma pessoa e quer que a pessoa se comporte como se fosse brasileiro, então não vai funcionar isso, né? Mas isso, de, independente de ser brasileiro ou não, eu vejo muitas pessoas olhando para alguém, ela se apaixona pela ideia de que aquela pessoa vai corresponder às suas expectativas inteiramente, né? Não está... Ela se apaixona pelas próprias expectativas e não por alguém, né? E não está realmente vendo essa pessoa. Por isso que é importante, por isso que é importante essa coisa de você partilhar as expectativas com o outro. Porque nesse partilhar das expectativas, a pessoa dentro de uma relação franca, você pode dizer, olha, é o seguinte, isso aqui eu posso chegar lá, isso aqui para mim é um pouco complicado, isso aqui não faz sentido para mim. Entendeu? Então, quando você deixa isso claro, né, então você evita certos embates, entendeu? Porque aí a pessoa está gerando uma expectativa, mas tem coisa que para uma outra pessoa não faz sentido aqui, entendeu? Tem coisa que a pessoa diz, não, isso aqui eu posso ceder, não tem grandes problemas para mim, eu posso me ajustar a isso. E aí vocês são os acordos, né? Então, a relação precisa desses tratos, desses acordos, porque senão você gera uma expectativa medonha, a pessoa não sabe daquela sua expectativa, e aí quando vem, lá vem uma baita decepção e a pessoa não tem nada a ver com aquilo, porque a pessoa não sabia da sua expectativa e a pessoa, de repente, naquilo ali, ela não está conectada com aquela expectativa que você está gerando, entendeu? Então, isso é algo assim que ajuda muito nas relações, esse estabelecer de tratos, contratos, né? E expectativas. Quanto antes fizer, melhor. E para quem está numa relação extremamente difícil, como é que ela começa a mudar? Gente, eu tô vendo que tá com eco, eu vi que vocês estão falando, Wallace, fala para ela, eu não sei como tirar esse eco daqui. Ah, sim. Eu não tô sabendo talvez, tirar esse eco daqui. Pode ser que seja a posição, não? Sei, professor. Não sei se tem a ver com a posição. Eu vi agora só esse eco, eu não tava ouvindo. Interessante. Alguém falou, o professor fala para ela que ela tá com eco. Foi. Agora parou de falar, né? Está com tempo que não fala, né? Eu não sei se o pessoal está ok o som aí no Instagram? Tá, parece que continua, viu Amanda? Deixa eu ver aqui o que é que nós... No YouTube também estou com eco, gente? Não, eu acho que é no Instagram. Eu acho que é no Instagram, não é, Laís? É só no Insta, não é lá? É Laís da nossa equipe. Linda. Melhorou. Alguém falou ali, a Márcia falou que melhorou. Tô avisando. Não, lá no YouTube está tranquilo. Ok. O eco continua. Tem um eco aí. Não sei o que fazer, meus amores. Você está com fone de ouvido, né? No Instagram. Normal. Eu vou fazer assim, galera. Vou ficar quietinha. Será que você botar o fone de ouvido no computador e ficar sem o fone no Instagram? Vamos tentar. Pode ser uma tentativa aí, né? Melhorou. Quando eu tiro, tá piorando, não tá? Agora, para mim, tá. Eu tô ouvindo o eco quando você tira, é verdade. Eu não tava ouvindo esse eco. Oi? Gente, tá. Não sei o que aconteceu aqui. Professor, você estava falando de defeitos. Toda vez que eu faço live aqui no Instagram, dá essas coisas loucas. Pode estar tendo alguma interferência de uma mídia com a outra, né? Mas vamos lá. A pergunta é a seguinte. Como é que a gente se reencanta pela vida? Falando dos nossos relacionamentos, o que é o tal do efeito lua de mel? Pois é, Ananda. O efeito lua de mel ele foi estudado pelo Bruce Lipton, que é uma pessoa que eu admiro muito o trabalho, é um dos papas aí da epigenética, né? E ele traz pesquisas científicas que mostram quando nós estamos no estado de paixão, né? E a lua de mel
ela é traduzida muito pelo estado onde as pessoas estão, no estado de uma paixão muito grande. Então, quimicamente, o corpo de uma pessoa apaixonada é parecido com uma pessoa que está no estado, é um transtorno obsessivo compulsivo. Ela tem um nível de dopamina, vão lá para cima, serotonina, oxitocina. Então, a pessoa ela é capaz de esquecer de tomar banho, de esquecer das coisas normais. Ela está lá tão encantada no presente, né, que ela simplesmente vive aquele momento com uma intensidade absurda, e é como se as memórias do passado e as preocupações com o futuro elas ficassem stand-by, entendeu? E aí foram feitas pesquisas com casais que tinham relações estáveis, assim, tipo 17, 20 anos depois, e que continuavam num estado de muita paixão, né? E eles foram ver exatamente os níveis desses hormônios que são associados ao efeito lua de mel, dopamina, serotonina, oxitocina, e esses casais eles conseguiam manter uma certa estabilidade, né? Então, é como se eles mantivessem o encantamento, né? Porque a grande questão da paixão é o encantamento. Você ali é capaz de olhar, ver só as qualidades das pessoas, você releva os defeitos, você está mais, digamos assim, mais paciente, né? Mais tolerante, né? Então, você está vivendo, né? Essa química corporal, ela cria um ambiente, né? Em Harvard vem sendo estudado como a ciência da felicidade, essa coisa da serotonina, né? Então, os níveis de serotonina altos, o da serotonina é um antidepressivo, né? Os medicamentos químicos usam a serotonina sintética, que elas ocupam ali o espaço entre um neurônio e outro, né? Só que elas, como elas são sintéticas, elas terminam estragando os receptores celulares. Então, a grande questão é como a gente manter esses níveis, né, esses níveis elevados, né? Então, isso requer a disposição, né? Um relacionamento, ele é um exercício de evolução, né? É um exercício de evolução. Você, primeiro, entender que a pessoa é diferente de você. Né? Não tem, né? não faz sentido você querer se relacionar com uma pessoa que é igual a você, porque é exatamente isso que estraga os relacionamentos. A pessoa casa e quer que o outro se comporte, seja igual a ele. Isso não funciona, né? Porque a pessoa precisa viver a sua autenticidade como é. Né? Aí onde entra essa necessidade dos acordos, né? Existe essa necessidade também, Ananda, do casal, porque hierarquicamente, sistemicamente, não há um nível mais alto do homem e da mulher. Eles são iguais. Agora, eles precisam exercitar essa hierarquia, entendeu? Então, por exemplo, você está lá com seu marido, mas aí você está buscando, uma pessoa que está buscando autoconhecimento, está buscando, está investindo em você, se cuidando, né? E às vezes o parceiro simplesmente não se interessa por nada que você faz, entendeu? Então, e aí você começa, como se é muito comum entre os casais, eles começaram a viver realidades muito diferentes e ignorar, não se interessar pelo que o outro faz, ou até menosprezar o que o outro faz, desvalorizar o que o outro faz, isso faz com que eles comecem a perceber o mundo de uma forma diferente, né? E aí, fatalmente, vai chegar um momento que a pessoa não tem o que conversar com aquela pessoa, ou tem coisa que não se sente à vontade de conversar, porque a pessoa simplesmente não se interessa, ou não valoriza, ou até mesmo despreza, entendeu? Então, aí vai gerando como se fosse uma perda de sintonia, né? Porque o exercício do relacionamento é essa coisa também do exercício da tolerância. É importante a gente conversar, né, com pessoas que pensem diferente da gente, com respeito. E isso acontece também no relacionamento afetivo, né? Porque aí você a pessoa pensa diferente de você, mas isso não significa que ela é melhor ou é pior do que você. Ela vê o mundo de outra forma. E aí, quando a gente se abre para a lente com que o outro, a gente cria um processo de admiração, de respeito, entendeu? Pelo outro, mesmo ele sendo diferente. Mas quando você critica o que o outro é, quando você quer mudar a personalidade do outro, você valoriza, se sente superior ou inferior ao outro, então você perde essa característica fundamental na hierarquia, que é exatamente dessa de andar junto,
Né? Se você está se sentindo superior ou alguém está se sentindo inferior, né? Então essa sintonia vai ficando, vai se perdendo, né? Vai se perdendo, você vai dificultando essa capacidade, desse canal do prazer de você estar junto e conversar com a pessoa, mesmo quando ela pensa diferente de você. Porque você pode, de repente, transformar em alguma coisa bem-humorada, ou simplesmente querer entender por que o outro pensa diferente, né? Porque, às vezes, quando a gente se abre para compreender a visão do outro, isso amplia até a nossa visão, né? Você vai ver porque o referencial do outro. O outro veio de uma cultura diferente, os pais dele pensavam de uma maneira diferente. Então, assim, é natural que ele tenha outras... Então, quando a gente se abre para esse contexto, você continua, mesmo na diferença, exercitando isso, né? E isso é algo assim, digamos, é uma arte, né? Porque convivência é uma verdadeira arte, né? É desafiador, muitas vezes, é natural, né? Então, estar aberto para esse contexto é algo que torna mais fácil viver junto. Porque o que é que acontece, né? É quando vai se perdendo isso, né? E aí, quando vai se perdendo isso, quando a pessoa começa a criticar o casal, um dos casais começa a criticar o outro, falar mal do outro por trás, comentar com os amigos. Então, você vai criando, porque as pessoas não percebem que não é necessário você falar diretamente para a pessoa, né? Mas quando você começa a criticar o outro pelas costas, você está quebrando a sintonia já, entendeu? Então, é muito importante perceber isso. A sintonia vai sendo quebrada, muitas vezes a pessoa não percebe, ela está denunciando a sua infelicidade, né? E ela pensa: não, mas eu não estou falando isso para ele, eu falo para os outros. Sim, mas você está falando, você está pulsando nessa. Eu reclamei só com a minha mãe. É, só com a minha sua mãe, pronto. O sinal vai, né? O sinal vai, você criou aquele contexto, entendeu? Então, aquilo ali gerou já um bloqueio, gera um bloqueio. Então, assim, é muito delicado, porque requer esse conhecimento da vibração, da nossa vibração. Ou seja, então é muito importante o casal estar muito empenhado em investir na integridade da relação, entendendo que não é só falar, é sentir, né? É pensar e é falar para os outros também, entendeu? Então é muito importante você preservar a sua relação ao máximo e estar disposto a investir na relação ao máximo, nessa integridade, né? Porque senão não vale a pena, né? O que acontece é que os casais vão entrando nesse processo de deterioração, né? E muita gente vive um verdadeiro faz de conta, né? Vive um verdadeiro faz de conta porque eles não percebem isso, vão deteriorando, daqui a pouco não tem o prazer de você sentar junto, né, e falar, às vezes, abobrinha, e sentar para ver um filme, e lembrar coisas passadas, né, enfim, se divertir, né, de maneira relaxada. Então, isso é um contexto que requer intimidade, toda relação, ou seja, requer uma intimidade e requer também confiança. Então, é muito importante a preservação da confiança na relação de casal, entendeu? Porque quando você começa a criar, digamos assim, situações onde a outra pessoa perde a confiança, então isso é como se você quebrasse, né? Quebrasse é como se a ponte começa a se fraturar, né? É uma ponte que une os corações, então é como se aquilo ali tivesse um nível de interferência, né? Que é importante ser cuidado, né? E aí onde você é aí onde a pessoa que está numa relação desgastada, ela precisa perceber o quanto ela está disposta a investir na relação. E a outra coisa é se vale a pena investir, porque também nós não somos obrigados a viver em relações, às vezes a relação perde o sentido, entendeu? E a outra questão também fundamental, Ananda, é como sair das relações honrando o outro, respeitando o que viveu. Oh, isso é Entendeu? interessante. É porque o que é que acontece? Quando nós estamos apaixonados, então é só maravilha, né? Então você não vê defeito, os defeitos acontecem, mas você releva tudo, a química corporal do efeito lua de mel, ele, né, leva você para um outro estado, né? De tolerância, de paciência e tal. Mas depois, quando passa essa fase, as pessoas voltam para o seu dia a dia, elas tendem a operar, né? Elas tendem a operar no modo contínuo, e aí digamos assim, as experiências que cada um passou de desafio, eles tendem a aflorar,
Porque os desafios que nós vivemos é como se fossem feridas que precisassem ser curadas. E um relacionamento vivido com maturidade, ele pode ser uma ponte para esses processos. Tá? Quando as pessoas não compreendem isso, então isso pode virar um inferno, entendeu? Porque os desafios vêm e aí aquilo pode gerar só problema. Então, mas quando você olha e diz, bom, o que é que nós temos que aprender com isso? Por que é que está, né? Por que é que eu estou trazendo um comportamento aqui que lembra o meu pai quando se relacionava com minha mãe? Então, ele disse, opa, tem uma pista aqui. Entendeu? Então, eu preciso curar isso, porque eu estou, de repente, tratando minha esposa como meu pai tratava minha mãe, né? Ou a esposa está tratando o marido como eu. Então, você começa a perceber que precisa, tem algo que está precisando ser curado, porque é sistêmico, né? E a vida, ela lida nesse processo de nos carrega para evoluir o tempo todo, né? Então, o que não foi curado nas gerações passadas, esse bastão foi passado para nós, tá? Então, quando os desafios aparecem, são momentos da gente olhar para isso, né? Olhar para isso no sentido de dizer qual o que aprendizado eu preciso ter, porque se eu aprender a superar isso, minha mãe não soube superar, meu pai não soube superar, mas se eu aprender a superar isso, eu vou levar para meus filhos uma condição melhor do que a que eu tive. Entendeu? Então, a gente vai perceber, eu posso aprimorar, né? Eu posso aprimorar, né? Ou seja, o meu sistema familiar a partir da minha experiência de superação, né? Por outro lado, quando a gente não tem consciência disso, é muito comum a gente se emaranhar e repetir o padrão, e reforçar o padrão, e muitas vezes negando o outro, e a forma de negar o outro é você se colocar também como vítima, né? Então, é você reproduzir, né? Dizer, não, você não dá certo porque você, o problema é seu, então é aquela coisa, e é muito importante ter essa clareza de que na relação de casal, é meio a meio, entendeu? Nós atraímos as pessoas que atraímos para a gente aprender. Então, não é por acaso que alguém aparece na nossa vida, né? Então, ter essa compreensão é muito importante, né? Porque aí a gente diz, não, se isso está acontecendo, né, 50% da responsabilidade é minha, né? E aí, quando as coisas começam a não dar certo, né, o que é muito comum nas relações, é exatamente você esquece tudo de bom que aconteceu. Tudo de bom que aconteceu, de maravilhoso, que toda relação, né, teve algum momento maravilhoso para você juntar alguém, porque teve algum momento que, né, de uma empolgação, de uma paixão, né, teve um momento ali, você disse, essa pessoa é a melhor pessoa do mundo, né, o encantamento aconteceu. Então, tudo o que aconteceu, você esquece, e aí você vai olhar para cada feridinha, cada coisa, você vai fazer uma lista de maldades, né? Você vai fazer uma lista, um pacote ali, um balaio de maldades, e só vai olhar para aquilo, né? Muitas vezes, isso também está ligado a feridas que nós trazemos da nossa infância, da relação com os pais, de outros relacionamentos. E aí o que acontece aqui é quando nós não temos consciência disso e começamos a desvalorizar o outro, né? E colocar o outro como responsável, né, por não ter dado certo a relação, entendeu? Nós estamos criando um ambiente favorável para que aquela relação se acabe e a gente atraia uma relação similar ou pior do que aquela que a gente está vivendo. Tá? Então, também terminar uma relação com respeito, né, ou seja, criar pacto de respeito, olha, não deu certo, a responsabilidade nem é minha nem é sua, nós somos responsáveis, nós somos adultos, então vamos honrar o que a gente viveu, né? não deu certo, realmente a relação não faz mais sentido, mas vamos seguir em frente, né? O amor, ele pode se dar numa outra relação, então quando a gente teve alguma relação de afeto com alguém, a gente pode dar continuidade a esse afeto num outro patamar, né? De respeito, dizer, essa pessoa apareceu na minha vida, de alguma forma ela contribuiu para mim, né? Para a minha evolução. Então, honrar aquela pessoa que você conviveu. Então, isso cria, né? O Bert Hellinger, ele diz, olha, não há ex-marido nem há ex-esposa. Então, se você teve relacionamentos antigos, você diz, olha, a esposa número um, a esposa número dois, a três, a quatro, entendeu? E aí, a primeira tem uma relevância, viu? A primeira tem uma relevância, tem uma escala de relevância aí. Você tem que honrar as pessoas que vieram atrás. Então, quanto mais a gente honra as nossas relações passadas, né, por mais difícil que seja, porque às vezes tem relacionamentos abusivos e tudo mais, isso não é uma coisa... Não estou querendo dizer aqui que seja uma tarefa fácil. Eu como
também sou um ser humano, já me relacionei, tive relacionamentos complexos, difíceis em alguns momentos, né? Mas essa é a compreensão que hoje eu tenho muita clareza, entendeu? Então, eu olho para os meus relacionamentos atrás e eu procuro curá-los, eu procuro honrá-los, né? E isso me coloca numa condição mais favorável para ter relacionamentos mais saudáveis, entendeu? Então, porque eu disse, olha, não tudo que vivi foi parte do meu aprendizado, responsabilidade é dividida, né? Fez parte, essas pessoas elas tiveram importância e essas pessoas foram as pessoas certas para mim naquele momento que eu vivi, né? Aí muda, aí eu saio do papel de vítima e olho para Deus, por que circunstância eu vivi naquele momento que eu atraí exatamente essa pessoa para a minha vida? O que é que essa pessoa tinha a me ensinar? O que é que eu precisei aprender nessa relação? Então, é um outro contexto. E aparece, né? Por acaso também? Não aparece. Nós preparamos para aquela pessoa se manifestasse. Isso, exatamente. Então, aí você cria realmente um ambiente, né? E aí, Ananda, a grande questão é que tudo isso parte do relacionamento mais importante que nós temos, né? Que é o relacionamento consigo, né? Porque todo tipo de relação que a gente tem, seja afetiva, seja profissional, seja de amizade, seja lá o que for, entendeu? Seja com seu cachorro, com suas plantas, ela tem a ver com o seu relacionamento interno, como você está lidando consigo, entendeu? Então, quanto mais a gente exercita isso de olhar e se ver como a pessoa mais importante do mundo, entendeu? No sentido de dizer, não, se eu aprendo a cuidar bem de mim, eu sei o que é importante, eu sei a importância do cuidado. Então, a gente vai ter mais cuidado também na relação com o outro, entendeu? Buscar ter relações mais dignas, mais honestas, mais francas, sinceras, amorosas, afetivas. Todo mundo gosta de afeto e de carinho, né? Então, de gentileza, de generosidade. Então, a gente vai percebendo, né? Então, é um exercício, mas isso precisa começar de dentro para fora, entendeu? A gente precisa viver experiências internas para que a gente possa projetar isso fora. Porque se você nunca viveu, né, só mentalmente, entendeu? Sem ter a experiência interior, entendeu? Fica difícil. Então, você tem que criar essa experiência, né? Porque o cérebro não faz diferença se você está pensando ou se você está vivendo. Então, de repente, começa a criar experiências internas, né, para treinar o corpo, né, a mente, num estado futuro, para que você possa reconhecer isso também, entendeu? Pessoal, vocês estão reparando, vocês entenderam que isso é o que nós precisamos fazer para manifestar o amor na vida? Essa é a receita. Fala de novo, professor. Curar e prestar atenção no nosso estado interno, não é? Exatamente, exatamente. Porque aí você vai começar a perceber que há uma relação direta em tudo que você está manifestando com esse estado interior, né? E esse estado interior não pode ser só um estado mental, né? Não é só mental, não é só racional. É também, mas se não tiver o sentimento, né? Se você não, digamos assim, treinasse para essa possibilidade, entendeu? Então, assim, a pessoa não vê aquilo, ela não consegue ver, porque ela não tem essa experiência dentro dela. Ela pode até sentir repulsa de uma determinada experiência, ela pode sentir medo, pode se sentir insegura, entendeu? Porque ela não, essa experiência, ela não tem acesso a isso. Então, a importância do treinar, do viver, também de se espelhar em pessoas que realizam, que fazem, que são referências para a gente, é muito importante. Aí você, a questão do processo de modelagem, a PNL traz isso. Você procura modelar isso, e a modelar é você treinar isso aí também, né? O exercício da gente elogiar, por exemplo, apreciar, é algo muito, muito poderoso também, né? Porque quando você está o tempo todo só olhando por aspectos negativos das pessoas, né? Mesmo quando a pessoa está tendo tá prosperando na vida, está tendo sucesso, tá, você vê que a pessoa está feliz, você fica botando defeito, né? Nossa cultura é muito disso, né? De olhar, a pessoa está bem, tem alguma coisa errada, o que é que pode estar acontecendo? Então, aí vem dizer, o que é que eu preciso aprender com essa pessoa? Que legal que essa pessoa está fazendo isso, de aplaudir. Ou seja, ao invés de pensar em primeiro aplaudir e reconhecer a tendência, é muito comum as pessoas tenderem a olhar, a buscar defeito, a dizer, olha, deve ter alguma coisa errada, está muito esquisito isso aí, o senhor está muito feliz, né?
Então, assim, é muito mais fácil você encontrar rodas de conversa para as pessoas falarem de suas doenças, de suas mazelas, né, do que falar das suas conquistas, entendeu? De falar do seu brilho pessoal, entendeu? Então, isso, por isso que é muito importante a gente se acostumar, né, a gente se acostumar a elogiar sempre que vê alguém fazendo alguma coisa diferente, uma coisa bacana, então a gente aplaudir. Porque nesse momento eu estou criando, eu estou entrando em sintonia com aquela realidade e estou também me autorizando a fazer aquilo. Né? Quando eu estou criticando, eu estou criando um ambiente interno de autocrítica também. Se você chegar naquele nível em algum momento, você vai dizer, ih, deve ter alguma coisa errada comigo, não tá, isso não está certo. Entendeu? Então, você vai apontar o dedo para você também. Então, é muito importante. E aí você vê, mais uma vez, como o ambiente interior, ele projeta. Ele tem o que você falou, tem a ver com essa manifestação. Né? A gente, quanto mais nós percebemos a relação direta do mundo exterior com o mundo interior, mais a gente vai entrar no, numa perspectiva de, ao invés de ser uma pessoa refém e reativa ao mundo exterior, nós vamos criar circunstâncias favoráveis para nós impactarmos, né, a vida, né, o mundo exterior, a gente provocar um efeito consciente na realidade. Isso requer esse treino emocional, mental e emocional, né? Você treinar o corpo para acessar um novo estado futuro, que tem que ser vivido no presente. Né? Como seria um salto quântico nos nossos relacionamentos? Pois é, o salto quântico, né, quando a gente fala de salto quântico, a gente está falando, né, de um estado, né, o salto quântico no interior do átomo é o elétron que está ali em um determinado nível, né, e para ele ir para um nível mais alto, ele precisa de uma energia extra, ele precisa de uma motivação, porque senão ele passa eternamente a vida ali naquele mesmo nível. Então, no salto quântico, né, na nossa vida, nos nossos relacionamentos, é a gente perceber se estamos num lugar de estagnação, né? Estamos simplesmente repetindo o roteiro da história e aquilo ali vai gerando insatisfação, vai gerando reclamação, vai gerando distanciamento, né? Vai gerando perda do encantamento, porque o relacionamento ele precisa ter essa de uma cumplicidade, né? Do encantamento, né? E quando a gente não percebe isso, é muito comum que as relações elas vão perdendo esse... Né? E aí você tende a ficar no mesmo nível, como se você estivesse vendo sempre a mesma paisagem todo dia. Né? E a gente precisa dessa... Ou seja, quanto mais paisagens, e boas paisagens também, não é qualquer paisagem, né? Não é qualquer paisagem. Então, agora mesmo eu estive lá no Colorado, eu subi uma montanha que era 3.900 metros de altitude. Então, assim, quando eu cheguei lá no topo da montanha, eu vi uma paisagem completamente diferente, né? Que eu não viria se eu tivesse a 100 metros de altitude ou a 200, a 300 metros. Então, a gente, de repente, essas paisagens fazem parte. Mas para chegar até ali, requereu um esforço, uma dedicação, uma determinação. Então, é importante a gente também perceber os relacionamentos como essa necessidade de investir. E investir é energia. A gente precisa de energia extra. É, a gente precisa de temperos, né? Os relacionamentos eles precisam de temperos. Isso vem através do autoconhecimento, né? Isso vem através da leitura de um bom livro, de conversar com pessoas, ou de ver um bom filme, de se nutrir. E essa busca interior, né? De lidar melhor consigo, né? Porque cada vez mais que nós temos uma compreensão melhor de nós mesmos, né? Então nós expandimos isso, né? Se você passa a desenvolver o sentimento de compaixão, de amorosidade maior, então, com você mesmo, então é natural que você expanda isso nas suas relações, né? E seja mais compassivo, seja mais paciente. Então, você olha. Então, isso termina influenciando as nossas relações, entende? E aí, o salto quântico é exatamente quando a gente percebe, se você está num nível de estagnação, né? Num nível de insatisfação, né? Então é necessário buscar essa energia, é necessário buscar essa motivação. Às vezes a motivação vem de um desafio, né? Então, se você olha para o desafio e diz, opa, esse desafio tá me oportunizando algo aqui, vamos olhar para isso? Então, quando
né? Quando você é capaz de, quando o casal está nesse foco de olhar para o desafio e dizer, tem aí um aprendizado, né? Algo, a vida não está me trazendo experiências inúteis, né? Então, quando a gente diz, olha, a experiência não é uma experiência inútil. Então, a vida não traz experiência inútil. Então, quando a gente olha para, né, com esse olhar, nós, né, nós criamos a possibilidade de investigar. E aí, quando você cria essa motivação da busca, né, quando nós buscamos, quando o casal está imbuído desse propósito de evoluir junto, entendeu? Então, isso é muito rico, né? Então, você permite, né, dizer, não, eu estou... Quanto você está determinado a investir nessa relação? Né? Ou seja, qual o nível de motivação que você tem para fazer isso dar certo, né? Então, quando você está muito envolvido, você diz, olha, eu estou disposto aqui a fazer o maior investimento possível, porque eu não estou querendo jogar o jogo para dar certo, né? Então, você vai buscar as melhores ferramentas, você vai buscar as melhores orientações, você vai, né, se lançar no sentido de fazer o melhor para que aquilo aconteça. E isso gera uma motivação. Porque se você diz, não, eu estou disposto a fazer o meu melhor, a pessoa diz, ah, eu estou, mas não estou muito, né? Mais ou menos, sabe? Então isso, sabe? Né? Então é muito importante essa motivação, porque aí você pode ir, né? É quando os desafios podem ser transformados. Então muitas vezes a relação ela perde esse brilho, esse encantamento, porque às vezes as pessoas estão com motivações diferentes. Então uma pessoa está muito motivada aí, está disposta a fazer qualquer coisa, né? E a outra cansou, de repente está olhando para o outro lado, né? Perdeu, né, a motivação e tal. Então, o salto quântico é exatamente essa habilidade interior de você se permitir elevar a sua vibração para transformar desafios em oportunidades evolutivas. Aí sim, quando você supera o obstáculo, aí a relação vai para outro nível. E aí você diz, olha, se nós superamos isso, nós podemos superar outras, né, outros obstáculos até maiores. Então, cria essa coisa de você ter a habilidade, né, a cumplicidade. Né? Então, relacionamento tem muito a ver com cumplicidade, né? Com cumplicidade, essa disposição de crescer juntos sempre. Né? Sim, com certeza. Eu vou pegar o gancho no que você falou. Eu vi que muita gente está perguntando aqui, professor, sobre o livro. Laís falou um salto quântico. Um salto quântico. Você tem sobre relacionamento especificamente? Deu um salto quântico na sua vida, muito bom. Mas posso falar? Eu posso falar o livro do meu coração? Pode. Eu vou falar, ó. Esse é um livro do meu coração, gente. Princípios quânticos no cotidiano. Vou falar por quê? Porque foi aqui que eu comecei. Todo mundo me pergunta, como é que você começou a estudar? Por onde eu começo a estudar? Por onde eu começo a entender de quântica e tudo mais? Ó, Princípios Quânticos do Cotidiano. Li esse livro, fiquei apaixonada pelo assunto, enlouqueci. E aí comecei a ler tudo que eu via. E depois fui fazer o curso do professor Wallace, Salto Quântico na Mente, que é incrível, profundo, e foi o que me deu realmente uma base, um entendimento para falar de tudo isso que eu falo hoje para vocês no canal. E eu sei que está com inscrições abertas para o curso, não está? Por isso que estou falando disso, gente, para vocês prestarem atenção. Até final de semana, a gente está vendo se a inscrição vai até sexta ou até domingo, a gente vai definir, mas vai ser só essa semana, é a última turma do ano que a gente está abrindo. É, né? Desculpa, eu não realmente para esse livro traz todos os princípios quânticos e traz exatamente essa conexão com o aspecto cotidiano, com a educação, com a espiritualidade, com os arquétipos, né, o Campus Morfo, até as constelações familiares, eu fundamento cientificamente nesse livro. Então esse livro realmente é base para quem está querendo mergulhar nesse caminho. Realmente ele é uma referência. Mas o mais legal é que, assim, para quem está começando, você escreveu de um jeito que dá para entender. Porque não é um assunto simples, né? Uhum. É um assunto que precisa... Que, por exemplo, o Amit eu li várias vezes para poder entender e me aprofundar e realmente absorver o livro. O seu não. O seu, ó, fácil de ler. Por isso que eu falei que me apaixonei. Quando lancei esse livro, eu lancei na mesma editora do Amit. Então, o editor, ele me disse, Wallace, é o seguinte,
Precisa traduzir o árabe. A gente tem indicado primeiro o teu livro. Isso é o pessoal está tendo dificuldade de começar pelo árabe, então a gente percebeu que o melhor é começar pelo teu livro. Então, você começa pelo livro do Oz, depois você vai para o árabe, que ele vai abrir o caminho. É, eu falo a mesma coisa para o pessoal. Se você quer começar, começa por esse, depois você vai fazer outra coisa se você quiser, porque eu tenho certeza, assim, quem começa se apaixona por esse caminho, né? Não tem jeito de começar esses estudos e não se apaixonar e não querer mais e mais e mais. É verdade, é verdade. Eu escrevi, eu procurei, como eu ensinei física durante muito tempo e sofri muito com professores de física que tinham muito conhecimento, mas ensinavam de uma forma complicada. Então eu disse, não, eu vou melhorar isso aí. Eu sei que eu preciso facilitar as pessoas. Né? Então isso faz parte do meu trabalho também, trazer o conhecimento, né, de uma forma, digamos assim, mais mastigada, entendeu? Mais didática, para as pessoas que são leigas ou que sejam pesquisadoras já, ou seja, facilitem uma compreensão e sempre buscando também essa associação, né? Porque às vezes tem um conhecimento assim, mas como é que eu aplico isso? Como é que isso funciona na minha vida, no meu dia a dia? Então, as pessoas terem essa compreensão de como isso pode ser aplicado na vida dela, e isso não tem limite, a pessoa de qualquer área, né? Porque são as leis, né? As leis são leis universais que regem a nossa vida. Então, isso traz essa coisa do poder pessoal da gente gerenciar a nossa vida de maneira mais eficaz, né? Pessoal, todo mundo aqui perguntando onde que encontra o livro, professor. Olha, no nosso site, o portal saudequantum.com.br. Esse livro, ele não está disponível nas livrarias, só no nosso site. O Salto Quântico na Sua Vida, ele está. Você encontra também no nosso site, mas encontra na Livraria Cultura, Saraiva. Eu estou indo, inclusive, amanhã para São Paulo, vai ter o aniversário da editora Gente. Eu estou trabalhando, já estou trabalhando no roteiro de um próximo livro aí, que eu estou também fazendo com muito carinho para trazer um conteúdo muito, muito especial. E vai dizer que pode adiantar para a gente? Próximo ano, vai ser o próximo ano. Vou trabalhar essencialmente o que está por trás dos processos das curas naturais, né? Então, como as pessoas podem, né, de maneira científica embasada, eu vou pegar vários recursos, vários, o que há de mais novo na ciência moderna para que as pessoas saibam que a grande farmácia está dentro de nós mesmos, na natureza. Venho estudando sobre a sabedoria da floresta, a terapia da floresta, então estou me aprofundando nesse estudo também para trazer assim, o que há de mais novo a nível de pesquisa científica, para as pessoas entenderem que, na verdade, aquela história lá da fé que Jesus falou há 2000 anos atrás, essa é a grande questão, é a questão principal, a gente fortalecer essa confiança de acessar esses nossos recursos, né? Então, eu vou trazer o que há de mais novo, assim, a nível científico e também de experiências práticas, né? De situações práticas. Eu acho que o Instagram, ele encerrou, você pode reiniciar, né? Eu não sei o que aconteceu, caiu aqui no... É porque uma hora ele corta, você tem que começar de novo. É, você tem que começar de novo, aí você inicia de novo, que aí ele... É. O Instagram, ele tem um limite de tempo. É uma hora ele corta. Aí você. Ah, então é isso. As pessoas entram de novo, entendeu? Aí eu entro de novo. Deixa eu ver. Peraí. Eu não estou conseguindo. Ah, pronto, foi. Foi? Deixa eu ver aqui se. Foi? Deixa eu ver aqui se está. Tá vendo? Muito mais legal. Por isso que eu adoro o YouTube. O YouTube fica tudo bonitinho. Aqui a gente pode ficar conversando, batendo papo forever. Ó, já tô na live de novo. Oi, gente. Que bom que vocês voltaram. Caiu tudo aqui. Mas olha, eu não tô ouvindo mais o eco. Vocês estão? Pessoal, envie de novo a solicitação. Vê aí. Oh, perfeito. É, agora tá sem som, viu? Viu? O pessoal tá dizendo que tá sem som, deixa eu ver. O meu tá sem som? A Laís falou ali que tá sem som. Não, tô te ouvindo. Tá, deixa eu botar o meu. Deixa eu botar o meu. Voltou o som? Voltou o som aí? Não, para vocês do YouTube tá lindo, né?
Ok, voltou só. Aí, deixa eu comprometer o professor, que aí essas horas são boas, está todo mundo assistindo, está tudo ao vivo, aí ele não vai ter coragem de falar não, e ia dizer, é assim, ó, assim que lançar o livro, tem que vir aqui lançar no Arrumando Gavetas. Pode ser? Opa, com certeza. Para a gente fazer uma live e contar direitinho tudo que vai ter nesse livro, porque esse assunto é muito fascinante. Legal, compromisso firmado. Maravilha. E eu vou contar uma coisa para vocês também. Vai ter uma aula exclusiva do prof lá na oficina de orações para vocês. Né? Sim. Falando sobre cura, sobre saúde, sobre epigenética e essas coisas todas. Que a fé ajuda a mover e a curar e a fazer toda, né? Qual, só para a gente encerrar assim com chave de ouro, como é que a gente faz essa relação para você da quântica com a espiritualidade? Olha, Ananda, a grande questão é que nós fomos formados numa visão mecanicista do mundo, né, e materialista. Houve um momento na história da ciência, ali pelo século XVII, né, que um grande cientista francês chamado René Descartes, matemático, físico, filósofo, né, e ele também trabalhava... Naquela época as pessoas faziam muitas coisas ao mesmo tempo, ele também fazia experiência de dissecação de cadáveres. Só que naquela época, tudo que você fazia, você tinha que pedir permissão ao Papa, né, para autorização ao Papa. O Descartes já era um cientista muito reconhecido, e ele foi até o Papa dizendo: olha, eu quero investigar o corpo humano, quero fazer um estudo do corpo humano, essa coisa tal, e eu quero autorização para isso. Aí o Papa fez um pacto lá, ele era um cientista muito reconhecido, né, era um líder, e ele disse: ok, então nós vamos dar autorização, mas eu gostaria de fazer um pacto com vocês, cientistas, no sentido de que as coisas do espírito, né, é o território da religião. Então, por favor, não se metam nisso. E a coisa da matéria, vocês cuidam disso aí. Então, vai lá cuidar do corpo, né? Então, a ciência se desenvolveu com essa, né, ela se desenvolveu com essa dicotomia, né? E aí, quando nós olhamos para nós mesmos, nós vamos ver também essa questão. Porque o que é que acontece? Nós somos filhos de um homem e de uma mulher. Então, nós temos 23 pares de corpo de cromossomos, onde tem o nosso DNA, onde tem toda a matriz da vida, né? Tudo que se manifesta na nossa vida está lá em termos de códigos, né? No nosso DNA. E nós temos exatamente a natureza do feminino e do masculino dentro de nós, né? E o nosso cérebro tem esse comportamento também. Nós temos um hemisfério esquerdo, que representa esse viés do masculino, da objetividade, da visão científica do mundo, e nós temos o hemisfério direito, que traz o aspecto da intuição, da espiritualidade, da arte, né, e do feminino, né? E aí o que acontece é que, por ignorância, por ignorar a importância de integrar e não de separar, nós fomos educados em sociedades onde você desvaloriza o feminino, entendeu? Por isso você vai ver tanta agressão a mulheres, como também ao público que tem opções sexuais diferentes, entendeu? Porque é aquela coisa que tem que ser, né? A pessoa não percebe essa integralidade, entendeu? E aí aconteceu isso com a ciência também, né? E a espiritualidade, como se fossem coisas distintas. Então, quando nós, seres humanos, entendemos que valorizar o aspecto feminino e masculino, tanto na mulher como no homem, é algo maravilhoso, porque os aspectos femininos e masculinos se complementam, entendeu? Eles não são excludentes. Não tem um melhor do que o outro. Não existe isso, né? Isso é uma visão cultural distorcida, entendeu? Então, a objetividade feminina, masculina, é importante, como, né, o aspecto afetivo, né, do feminino também é fundamental para a nossa vida, entende? Então, isso não é um domínio de um e de outros. Quando a gente percebe essa integração, então nós potencializamos a nossa natureza. A mesma coisa acontece com a ciência. A ciência é o aspecto, digamos assim, da racionalidade, né? A racionalidade é algo extremamente valioso, porque é aquilo que nos dá chão,
né? Nos dá chão. Porque se eu estiver falando para você aqui um monte de coisa, e você me pergunta, Wallace, mas isso está baseado em quê? Eu digo, olha, não sei não, isso foi um sonho que eu tive aí um dia e tal, não sei bem se isso tem a base. A pessoa diz, mas o cara está falando isso porque teve um sonho? Isso não tem... Porque hoje a ciência virou, de certa forma, uma certa religião. Né? Porque você, quando você diz, olha, eu fui... Não, porque isso foram feitas milhares de experiências, né? Foram feitas nas melhores universidades do mundo, cientistas renomados fizeram isso, e as coisas acontecem assim mesmo. Né? Isso é, não é coisa da minha imaginação, não. Não estou falando aqui de crendice, não, né? De superstição, né? De achismo. Estou falando de algo que tem fundamento. Né? Aí você traz para esse campo da racionalidade, que é uma frequência relativamente alta. A frequência da racionalidade é na faixa de 400 Hz. A frequência do amor está em 500 Hz. Então, é como se ela criasse a base para a gente ir para frequências mais altas. Entendeu? Você é a Terra. Né? Você é a Terra. E aí, quando você transita com o conhecimento racional fundamentado, né? Você a Terra para você ir para frequências mais altas, né? Onde você vai compreender a dimensão do mundo imaterial. Né? Porque as leis físicas... Né? Aqui tem um campo de energia, né? Que se eu solto um objeto, ele vai cair. Mas você está vendo esse campo? Você não está vendo o campo. É, mas você não precisa estar vendo o campo, porque eu consigo mostrar para você que cai. Tem força aqui atuando. Né? Da mesma forma, se você tiver um corpo carregado eletricamente, vai atrair outros corpos. Né? O ímã, por exemplo, atrai materiais metálicos. Então, você não vê o campo, mas está ali. Mas não estou vendo. Sim, mas você não está vendo o efeito dele? Né? E a gente percebe também quando a gente está... com vibrações baixas, com raiva, com ressentimento, com mal, como isso termina infernizando a nossa vida, tirando a nossa paz de espírito e nos levando a adoecer. Então, a gente começa a ver, não, mas eu não estou vendo o sentimento, você não está vendo, não, mas você não está sentindo o efeito? Você não está vendo como sua vida está ruim? Como você está infeliz? Como você está doente? Entendeu? Então, assim, é importante isso. Então, o trabalho que eu faço hoje, né, é exatamente... faz parte da minha busca também espiritual, né? Então, eu, com 13 anos, eu li a Bíblia pela primeira vez e depois eu me abri para a investigação de várias tradições espirituais. Então, eu estudei o budismo, o zen budismo, o taoísmo, né? O hinduísmo, o xamanismo, né? O hermetismo. Então, eu me interesso assim, para saber por que essas pessoas não foram para a universidade. O Buda não foi para a universidade, Jesus também não foi. Então, tem uma forma de acessar o conhecimento direto da fonte. Entendeu? Então, como é que acessa? Entrando na frequência, na vibração. Entrando na frequência, na vibração. E aí, o que é que a ciência faz? A ciência vai para o laboratório e diz, vamos ver se esse negócio aí que esse pessoal acessou, que não sei de onde, vamos ver se isso faz sentido. Aí, quando vai lá, vê e faz sentido realmente. Entendeu? Então, aí, com isso, você traz consistência. Você traz consistência e empodera as pessoas a usarem o conhecimento científico como uma ponte para acessar a dimensão do mundo invisível, que são as leis espirituais que regem o mundo material. Então, quando a gente passa a ter essa compreensão, nós vemos que nós somos um canal de expressão do próprio universo. É como se o universo precisasse, né, de nós, seres humanos, de uma mente consciente, para... manifestar o que ele já traz enquanto potencialidade. Então, nós somos um microcosmos que temos a capacidade de vibrar em sintonias específicas a partir do nosso sistema de crença, do nosso estado de ser, né? E aí nós nos conectamos a essa dimensão, né, do mundo invisível, como se lá tem uma loja de apartamento onde tem lá todas as possibilidades. Por isso que a física quântica é a física das possibilidades. Então, as possibilidades estão onde? Estão dentro da gente. E onde é que tem uma réplica dessas possibilidades? No universo. O universo tem lá. Tem lá o banco de dados. Você, quando você vibra numa frequência específica, você acessa o banco de dados e aí o universo faz o quê? Você acredita nisso, então está aí. Viva essa experiência. Né? E aí, com isso, a gente percebe que integrar ciência e espiritualidade, da mesma forma que integrar a visão masculina e feminina do mundo, é isso que vai potencializar a dimensão humana. Ou seja, qualquer tipo de exclusão ela é maléfica, né? Porque a lei, né, o que o Bert Hellinger trouxe, é mais ou menos o que Jesus falou. Ele falava que a história era através do amor, né? E o Bert vai trazer as ordens do amor. Ele vai dizer, não, é o seguinte, o universo não é excludente, ele trabalha
ele trabalha com a perspectiva do respeito à diversidade. Então, quanto mais a gente respeitar a diversidade, né, mais nós estamos incluindo. Quanto mais nós estamos incluindo, nós estamos criando condições favoráveis para evoluir. Fora disso, né, todo processo de exclusão, o universo vai criar as condições para tudo que foi excluído precise ser incluído, porque a ordem que rege é o amor. Né? Ou seja, nós estamos convidados a amar. É isso aí, galera. A vida é o nosso melhor. Amor é a onda do momento. Falo para vocês todo dia. Professor, tem uma pergunta aqui. O curso é online. Pode esclarecer para a gente, por favor, como é que a gente faz a inscrição? Olha, o curso é online. Ele fica disponível durante 2 anos, né? Eles são 11 aulas gravadas. Eu regravei, Ananda, o curso inteiro, viu? Eu gravei todinho esse ano. Eu regravei eu todas quero as meu aulas. Upgrade. É, com certeza. Vou providenciar. Depois você manda, vou pedir para o pessoal providenciar para você. O que é que acontece, né? Eu regravei porque eu estou sempre atualizando os conhecimentos, então resolvi dar uma atualizada, né? Regravei todas as aulas são novas, né? Então, são mais ou menos em torno de 31 módulos, né? Tem algumas aulas que eu faço em torno, pelo menos 5 aulas ao vivo, dentro do grupo fechado. As pessoas vão ter um grupo lá, que é o Cantinho da Saúde Quântica, que durante 3 meses eu dou uma assessoria. Se a pessoa tiver uma dúvida, pode me perguntar, pode me marcar diretamente dentro do grupo. E tem também aquela questão do network e o experimento da intenção, né? Que você conhece, que é uma vez por semana, depois lá da quinta aula, mais ou menos, as pessoas direcionam a intenção de cura usando os princípios quânticos para exercitar esse poder de curar à distância. E essa, como é que cura? É a vibração do amor, né? É a vibração do amor. Então, você pode usar qualquer técnica terapêutica, pode simplesmente intencionar. Então, eu vou mostrar como é que isso funciona também através de experimentos científicos, né? Então, vocês podem ver aí, você pode depois divulgar, Nanda, né? Um link para que as pessoas possam se inscrever, Sim, vai e estar aqui os na inscrição, tá, gente? eu diria mais. Sim, esse livro aqui também faz parte, você vai receber ele autografado em casa, viu? Se for no exterior, a pessoa paga só o frete, tá? Se for no Brasil, o frete já está incluso. Se for no exterior, você paga o frete e a gente manda, tá? Mas se for no Brasil, já está incluso o frete e tem mais, muito mais, vários bônus extras, que são conteúdos, meditações quânticas de cura, né? Tem uma série de atividades que você vai ter, paralelas também, que fazem parte do curso, voltado para agregar valor e trazer esse conhecimento para que você leve, para a sua vida, né? Independente da área que você for, não há limites para esse conhecimento. Você vai potencializar aquilo que você já é. Perfeito. Para quem. Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição. Para as pessoas que estão comigo aqui, vocês, meus amores, eu dou um acompanhamento igual eu dou para o pessoal que faz o meu curso Vida em Movimento, eu dou igualzinho para quem faz o Salto Quântico também. Eu acompanho todo o processo de crescimento, de entendimento, tirando dúvidas e participando das aulas também. Junto do Vida. Tá bom? Mais alguma dúvida? Alguém? Perguntas? Não tivemos muitas perguntas hoje, vários comentários densos, assim, teve gente que contou até história. Quando a gente fala de relacionamento, todo mundo tem o que dizer, né? Todos nós vivemos relacionamentos, né? Relacionamentos é o que norteia a nossa vida, né? E cada relacionamento é uma oportunidade evolutiva. Quanto mais a gente vê consciência disso, e importante, honrar os relacionamentos. O curso começa. Você, quando se inscreve, uma pessoa está perguntando aqui no Instagram, se você se inscrever hoje, o curso é liberado, automaticamente você recebe, no seu e-mail já a liberação, tá? Então, ele é liberado automaticamente. Você, quando fizer o pagamento, ele já é liberado automaticamente, tá? Então, a Ananda vai compartilhar o link aí, com vocês, né? Vocês clicam lá, né? Vê todas as informações. Se tiver alguma dúvida, tem também o pessoal da nossa equipe, tem um chat, onde as pessoas podem orientar, né?
sobre alguma dúvida que você tiver. Você pode pagar em cartão de crédito, até mais de um cartão, pode, eventualmente, se tiver com um cartão sobrecarregado, também passar lá em boleto. Então, essas possibilidades existem também. Maravilha. Gente, vou colocar o link na minha bio, assim que a gente desligar, e na descrição para quem está no YouTube, tá bom? Professor, gratidão. Gratidão por essa companhia, por essa palestra linda. Eu quero te encontrar para a gente fazer a aula da oficina e para lançar o seu livro. Tem dois encontros programados, então. É um prazer. O livro, na verdade, ainda não... Eu tive a primeira reunião com a editora e a gente está construindo o roteiro dele, né? Depois que eu voltei dos Estados Unidos, voltei com uma série de insights, vou fazer algumas interações no roteiro original. E eu já estou aqui firmando compromisso. Você nem escreveu ainda, eu já estou aqui fazendo compromisso para vocês. Mas aí o compromisso está assumido. Assim que ele... A ideia é que ele seja lançado no próximo ano. Eu estou indo amanhã para São Paulo, um evento, um grande evento da editora Gente. E aí, assim que tiver definido data, essa coisa, a gente será um prazer compartilhar aí com sua audiência, com certeza. Maravilha. Obrigado aí também por esse momento aí com você e com sua audiência. É sempre um prazer estar compartilhando esses conhecimentos. E será um prazer também encontrar as pessoas que vão participar do curso conosco. Maravilha. Gratidão, professor. Pessoal do Insta, perdão pelo eco. Vou entender o que aconteceu com esse eco. Da próxima vez eu venho sem eco, prometo. E pessoal do YouTube, gratidão pela companhia. Tivemos bastante gente aqui hoje. E fiquem com Deus. E a gente se vê por aqui, por aqui, por aqui. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.